Ixi, velho, macarrão. Olha a merda! Eita, Puta que pariu! Nossa! Ó o churrasco! Meu Deus! Já matou todo Eu gostei! Selo de gordinho pra esse piloto. Explodiu no GG bolso, Lodge. mano. Pegou fogo. Ah, não. GG Lodge. Ah, não. Ah, dá gosto pros caras. Gordinho acabou com a loja, mano. Caralho, gordinho.